Luz, câmera, ação. Olá pessoal, estamos aqui no sítio Igatu, em São Pedro de Alcântara, Santa Catarina, com o Arthur e a Grazi, que vão contar um pouco da história deles para vocês. E aí, tudo bem? Beleza. Tranquilo. Seria bom vocês contarem um pouco da história de vocês. Como é que foi que vocês chegaram aqui? Como é que aconteceu isso aí, essa história? Começa? Do começo? Do começo, Tá do bom. começo. Vai lá. Vai. Bom, tudo começou. Não, na verdade, vocês podem cortar depois, né? Quer começar de novo lá? Bom, como tudo começou? Na verdade, essa história, não só aqui do Sítio Igatu, mas coisas que vêm antes do Sítio Igatu, a gente começou em 2002 em Porto Alegre, quando a gente foi morar no nosso primeiro sítio, né? Então eu sou de família. Meus pais são pessoas urbanas, mas meus avós eram agricultores. Então, e o Arthur era de Porto Alegre, sempre na área urbana. Então, a gente na hora que a gente resolveu morar junto e tal, a gente resolveu partir para uma propriedade rural, porque eu queria produzir, queria meio que fazer todo o trabalho como meu avô fazia, né, na minha cidade natal. E então nós começamos o sítio em Porto Alegre. A gente foi morar nesse sítio em Porto Alegre em 2004. E de lá para cá a gente começou a se envolver muito com a agroecologia, com questões ambientais. A gente acabou fazendo feiras, né, em Porto Alegre, né? O pessoal conhece, é bem conhecida as feiras de Porto Alegre, as feiras orgânicas de Porto Alegre. E a gente sempre gostou também muito de Santa Catarina, então volta e meia nas férias nós viemos para Santa Catarina. E vai correndo o tempo, né? Aparece um trabalho aqui, outro ali. Nós acabamos saindo do sítio de Porto Alegre. Saímos do sítio, ficamos morando um tempo em apartamento. Não tinha estabelecido nada ainda e a gente já conhecia algumas regiões de Santa Catarina Que não era no litoral. que não eram. A gente conhecia as férias, a gente vinha para o litoral e tal, né? Mas a gente, quando podia, a gente passava pelo interior de Santa Catarina também, em algumas cidades. Então, nesse tempo a gente ficou no sítio em Porto Alegre até 2008, e de 2008 para cá, quando vinha de férias, a gente passava em Santa Catarina, conhecia os locais e tal. E por motivos de trabalho a gente veio, acabamos parando em Santa Catarina, né? Então, daí como se estabeleceu um local de trabalho aqui, no estado, em Florianópolis, né? Nós pensamos, bom, vamos agora sair do apartamento, né, e voltar pro sítio de novo. Então nós tentamos algum tempo fixar moradia em propriedade rural em Florianópolis, mas não foi possível, né? Então a gente começou a dar uma olhada na volta da Grande Florianópolis, assim. Então a gente já conhecia São Pedro de Alcântara e a gente conhecia também muito bem São Bonifácio. Então nós ficamos Entre uma das duas, né? entre uma das duas, né, no momento de decidir onde morar. E acaba conhecendo o local, começa a ver o que fica melhor, né, a dinâmica de trabalho, dinâmica de ir e vir e tal. E acabou que a gente encontrou aqui, São Pedro de Alcântara, um local que cabia no nosso orçamento. E que as condições, assim, que a gente tinha no sítio de Porto Alegre, atendia o que a gente queria. Tinha espaço, tinha lugar poderia ser um lugar produtivo. Então a gente ficava essa dinâmica, ficava
difícil de fechar com São Bonifácio, então a gente encontrou aqui que as condições eram favoráveis, assim, aqui em São Pedro de Alcântara. E de novo, a gente começou a se envolver com o pessoal da agroecologia, com o pessoal da agricultura familiar. As mesmas coisas que nós fazíamos em Porto Alegre, nós acabamos fazendo igual aqui em Santa Catarina, né? E então a gente acabou já, nesse tempo que nós estamos aqui já faz 10 anos, em São Pedro de Alcântara, nós estabelecemos muitas conexões, assim, com agricultores, com pessoal local, com... Enfim, se criou uma dinâmica muito legal aqui no município, que, na verdade, eu acabo ficando mais aqui no município, então as interações ficaram muito legais, muito parecidas com o que a gente estava acostumado em Porto Alegre. Uhum. Então, as pessoas mudaram, mas o objetivo... Não, as pessoas mudaram, mas o nosso objetivo de trabalho, o que a gente se propôs a trabalhar lá atrás, continuaram os mesmos. Então a gente conseguiu fazer isso com pessoas diferentes. Outro ambiente, né? Claro, aqui é muito diferente de Porto Alegre. São ambientes naturais bem, bem distintos, assim. E na verdade aqui a gente ainda continua aprendendo continua tendo que aprender a lidar com a natureza daqui, né? Porque em Porto Alegre nós não tínhamos água. Aqui em Santa Catarina, principalmente nessa região litorânea, a gente tem muita água. Então são coisas diferentes, assim, de trabalho, né? É uma adaptação que a gente constantemente está... Cada local é um contexto, cada, né? Local é um contexto, é. E foi essa muita água que deu o nome ao sítio. Igatu quer dizer água boa. Uhum. Isso esse nome foi rápido da gente escolher, porque no dia que nós viemos ver os limites da área, a antiga dona nos apresentou, aí um dos limites é um riacho, e nós, quando olhamos o riacho, tinha várias mangueiras, e eu perguntei, e esse monte de mangueira, né? E ela disse, ah, é porque isso aí abastece o centro da cidade. E naquele momento eu disse, pô, olha a responsabilidade que a gente tem que carregar, sabe, de estar com a água toda do centro da cidade, né? E aí naquele momento a gente já de cara já pensou, né? Então, é aqui. É aqui. e água boa porque, pô, tá chegando na torneira das pessoas. Então, eu até não... Tipo assim, eu acho que é uma responsabilidade grande, mas acho que a gente tava pronto pra essa responsabilidade, sabe? De fazer isso. Tanto que é toda a área do sítio que a gente consegue ver aqui no fundo. Depois do açude tem um sistema agroflorestal. Depois desse sistema agroflorestal tem um pouco de eucalipto plantado. Que foi plantado pela antiga dona, que a gente usa como zona 4, né, dentro do sistema. Mas depois são 1,5 hectares de floresta. Então toda a zona de cabeceira, de chegada das águas nesse riacho está toda protegida. Então... E qual é a área total da propriedade de vocês? Aqui? É. Aqui é 2,5 hectares. 2,5 hectares e 1,5 de zona 5, de floresta. 1,5 de zona 5 de floresta a gente não toca. Não tocado ainda. Ou não tocado, né? Nem continue. Vai, né? É difícil, não. Nem o que está aberto, às vezes a gente consegue manejar. Nem a zona 1, 2 e 3, às vezes dá conta, né? O importante, umas coisas assim, em Porto Alegre nós trabalhávamos com a feira, então a gente trabalhava com produção de excedente. Uhum. É. E nós trabalhávamos também com o turismo rural, no circuito Caminhos Rurais lá em Porto Alegre. E quando nós chegamos aqui, por causa da rotina que ia se implantar de trabalho em Florianópolis, enfim, que eu não ia estar todo o tempo disponível, nós decidimos fazer uma produção apenas para consumo. E a questão do atendimento de grupos, a gente também baixou... A gente abriu as porteiras para receber, sabe, uhum. Turismo. Basicamente grupos de escola, depois a Grazi pode trazer um pouco mais de detalhe disso, porque é ela que toca essa parte. Mas como não ia ter tanto tempo disponível, eu pensei, cara, eu acho que eu vou trabalhar, eu vou transformar esse espaço num laboratório na universidade, e aí me propus a desenvolver a permacultura dentro da universidade. Tá, só perguntando, porque muita gente que está assistindo não conhece, qual é a formação de vocês? Pausa. Tá chegando um foguetinho aqui. Chegou um foguetinho. E aí, foguetinho? Que vocês, de certa forma, ele veio da cidade, você veio da cidade, mas tinha uma raiz antiga no campo,
E depois, qual foi a formação de vocês, acadêmica e outras importantes, assim? Antes de chegar na permacultura. A minha formação, eu sou formada em ciências biológicas, né? Mas dentro do curso, lá no início do curso, quando eu comecei o curso, já no início, eu... Porque as ciências biológicas tem muitas linhas que tu pode seguir, né? Desde o início até hoje, o que eu gosto das ciências biológicas e que eu fiz até hoje sempre foi com a ecologia. Sempre trabalhei com a ecologia e também a parte da botânica, assim. Sempre foi a mais... que eu mais me adaptei, assim, dentro do curso, né? E daí, nesse meio tempo, a gente se envolveu com a agroecologia e isso tá muito dentro da ecologia, né? Foguetinho, pausa de novo. Tá, e o Arthur pode falar um pouquinho da tua formação, então. Cara, eu sou geólogo de formação, me formei em 98. E aí, quando eu me formei, a gente tinha um casal de amigos em Porto Alegre, muito amigos mesmo, que estavam com um sítio e aos poucos a gente ia aos finais de semana pro sítio deles. E a gente começou a gostar da ideia, né? Acho que é ali que nasceu, né? A coisa toda. E nós ficamos 4 anos procurando esse sítio, e nesse meio tempo eu trabalhava numa empresa de consultoria e tocava o mestrado também, em paralelo. E aí em 2013 eu comecei o doutorado, engatei, estava PhD na época, né? A gente brinca que o cara que está PhD costuma fazer o doutorado, por hora desempregado, né? E estava como autônomo, né? Então, e dentro disso eu... comecei doutorado em 2003, fui trabalhar em 2004 no órgão ambiental do Rio Grande do Sul, como analista ambiental. E em 2005 nós começamos o turismo rural, né? Em 2006 nós começamos a feira orgânica em Porto Alegre. E concluí o doutorado em geologia em 2008. Mas uma passagem que eu acho importante, assim, dessa nossa caminhada é que em 2007 o sítio de Porto Alegre era grande, sabe? Eram 8 hectares. E a gente queria constituir, tipo assim, um grupo de famílias dentro, né? Então a gente pensou em 3 famílias que a gente achava que era a capacidade de suporte do sítio. Isso, muita visão da Grazi, né? Por causa da questão de ecologia e tudo mais. E nisso veio a irmã de um amigo, de um colega meu que é geólogo, que era cliente na feira também, sabe? Então a gente sabia que a gente estava nessa pegada de agroecologia e tudo mais. E ela se interessou em ver uma das áreas. E aí ela veio um dia, visitou lá em casa, e era uma sexta-feira, cara. A gente fazia feira no sábado de manhã, então eles chegaram, eu estava colhendo as coisas, a Grazi estava na faculdade, a Grazi fazia o curso de biologia na época. E eu estava colhendo as coisas na horta tá, né? Apresentei a área para eles tudo e cheguei, vocês querem ir no banheiro, tomar um chimarrão? Não, na verdade a gente quer conhecer a área que vocês vão ficar, né? A gente ia ficar com o fundo da área. Não, vamos lá, só faz o seguinte, me ajudem a colher as coisas da feira, porque senão eu vou me atrasar. E a gente foi na horta, colheu um monte de coisa, tomatinha, aquela coisa toda, e nós voltamos para casa, continuamos conversando. E em algum momento essa irmã do meu amigo silenciou, assim, sabe? E dali uns minutos ela disse: pô, o que vocês fazem aqui é permacultura. E até então eu não sabia que era permacultura, porque a gente se identificava com a agroecologia. Mas tinha muito mais do que agroecologia, porque tinha todo o planejamento da propriedade, mesmo ainda que de forma empírica, porque eu não usava muita informação da permacultura, nem sabia, na verdade. E a partir dali eu comecei então a procurar informações sobre o que era a permacultura e como eu poderia estar afinando os caminhos com isso, né? E isso mudou muito, sabe, a forma de pensar sobre o planejamento da propriedade. Tanto que a gente, na época, em 2000 e, julho de 2006, foi a primeira vez que a gente veio para o interior de Santa Catarina para ver áreas para comprar, porque a gente sempre recebia muitas críticas de onde a gente morava, porque era um topo de morro com pouca água, enfim, aquela coisa. Para falar mal sempre tem. E a gente achava que não dava para fazer as coisas lá, mas no fundo, hoje a gente volta na propriedade assim: nossa, olha só o tanto de diferentes inclinações, insolações, presença ou não de água, assim, as possibilidades eram mil. Só que, é claro, né, as pessoas, enfim. E nisso a gente queria recurso natural, e esse recurso natural era basicamente pautado pela água. Eu sempre digo: a gente saiu de um extremo, foi para outro, mais ou menos assim, né? Hoje eu não vejo que seja tão extremo, porque, claro, tem ambiente muito mais seco do que o ambiente que a gente estava. A gente não estava trabalhando ele a contento, de forma adequada, porque tem um contexto, né? Enfim. Sementes podiam ser, quer dizer, moedas podiam ser sementes e
E aqueles papozinhos de dinheiro podiam ser folhas de bananeira. E daí, fosse assim, ia ser bem melhor. Então, na história de vocês, a gente tá indo e voltando o tempo todo, então vamos voltar mais um pouquinho, que agora chegamos de novo no presente, agora vamos voltar mais um pouquinho. Como é que vocês chegaram na permacultura em si? São duas histórias um pouco diferentes. Foi por causa disso, foi apresentado o nome, mas até chegar e começar a estudar a permacultura e dizer é isso. É, eu acho o seguinte, ó, eu acho que o meu PDC eu fiz em cima do Eco Extrema, que é a propriedade essa que a gente morava em Porto Alegre, durante os 7 anos que a gente ficou lá. Eu acho que esse foi o meu grande aprendizado. E ali foi um aprendizado interessante, porque como geólogo eu sabia o que acontecia da superfície para baixo, né? E a Grazi sabia o que acontecia com as plantas dali para cima. E nós tivemos a oportunidade de poder conviver com pessoas que sabiam muito da floresta. Então a gente bebeu muito dessa informação também, sabe? Da sucessão ecológica. E a gente viu também uma área que era degradada na época, né? A gente pegou passar por uma situação muito melhor, assim, em termos de recurso natural. E a gente via a fauna também retornando. Isso era muito gratificante, sabe? E era para nós também um termômetro, né? Do processo todo. Então eu acho que a gente já fazia permacultura, só não sabia que ela vinha com esse nome, com esse rótulo, enfim, né? E até me lembro, uma vez veio a... Como é que era o nome daquela professora da URGS lá, do PGDR? A Ingrid. A Ingrid, a professora Ingrid foi visitar o nosso sítio, isso em 2005, acho que foi por aí, para fazer alguns experimentos, e quando ela olhou a área, cara, não tem um... Assim, você já tem muito experimento, não precisa mais de experimento, sabe? Então quer dizer, parecido com o que vocês têm hoje também. Tem um monte de experimentos. Na mesma pegada. Mas lá a gente ainda tinha essa ideia de transformar a propriedade, né, o espaço da área que a gente morava, em algo que pudesse gerar renda. É diferente daqui, a gente não está querendo gerar renda daqui, a gente está querendo gerar saúde, felicidade, entende? Mas renda, assim, se gerar, ela vem num plano mais à frente. Tá, e por que vocês não querem gerar renda aqui? Porque tem um input de renda externa. Tá, porque tem um trabalho fora também, que tem uma renda garantida. Lá a ideia era assim que a Grazi concluísse a universidade, até a Grazi concluir a universidade eu fui tocando como servidor público para garantir pagamento da mensalidade e tudo mais, porque ela fez uma universidade privada. Mas depois disso a ideia era focar o sítio, né? E eventualmente uma consultoria, porque eu já trabalhava no mercado de consultoria, então assim, se apertasse muito tinha um backup, vamos dizer assim, para fazer. Mas aqui não. Aqui eu acho que entra para mim como um laboratório de pesquisa, um laboratório, uma área de vida que nos proporciona, com certeza, isso eu tenho em mente, né? A felicidade, a possibilidade de criar os gurias de forma mais livre. Mas em termos profissionais, um laboratório de pesquisa, que eu acho que é interessante porque fazer pesquisa em tempo real muda muito, sabe, o resultado. Poder observar a dinâmica do ecossistema e tudo mais. É uma pesquisa muito mais completa do que ficar só amostrando pontualmente. Enfim, né? Não sei se é meio nóia minha como pesquisador, mas eu gosto do resultado. Tá, então vocês chegaram nessa propriedade. Como é que ela estava no começo? O que vocês encontraram quando chegaram aqui? Como é que ela estava? Você pode descrever um pouquinho como é que ela estava no começo, como é que ela... a descrição física do ambiente, qual o contexto e como é que ela estava? Bom, quando a gente veio aqui, né, ver a primeira vez, a casa já existia, né, já tinha uma casa construída. Era uma casa convencional, assim, padrão, né, normal. Muito boa e tal, mas algumas coisas a gente percebeu que teria que modificar com o tempo. E sobre a área no geral, assim, era uma área só com grama e pasto, assim. A gente via pastagem, muita braquiária, a gente via que era uma área que foi aberta e depois, certo, teve um uso ali
E daí depois deixaram crescer. Uhum. Muito pastoreio, né? É, acho que era muito pastoreio e não tinha nada de produção, assim, nenhum tipo de produção, nenhuma verdura, nada, nenhuma fruta, né? Por não dizer nenhuma fruta, algumas goiabeiras tinham. Uhum, que as espontâneas. As espontâneas, né? E tinha umas 3, 4 laranjeiras na volta da casa. É, né? Pés muito antigos, né? Muito mas só isso. A volta do açude tinha muita braquiária, muita... Braquiária dava quase na altura do peito. É, né? Era muito alto, assim. Então, a gente consegue perceber olhando as fotos antigas, assim, a gente percebe uma boa modificação na paisagem, assim. E a casa também, a gente teve que fazer alterações na casa, por questões que a gente está num vale, e esse vale acaba... Como todo vale, acaba tendo um pouco de insolação, né? Então, a gente teve que fazer modificações na casa para ver se a gente conseguia captar mais luz, energia solar, luz solar dentro de casa, né? Iluminação, né? Circulação. De ar e tal. Toda aquela questão para melhorar a saúde, não ter problemas de saúde com relação a fungo, uhum. Essas coisas, né? Que mudanças vocês fizeram na casa? A gente elevou o pé direito da casa, uhum. Onde pro local onde tem maior insolação, né? Pro lado de maior insolação. É, de maior insolação, mais luz, né? A gente fez algumas adaptações ali do no fogão. A gente teve que fazer para esquentar a água e tal, coisas de energia alternativa, né? Tipo, aquecimento de água, no fogão, com serpentina e tal, para não ter que usar tanta energia elétrica também, que hoje em dia também é importante, né? E biomassa é uma coisa que sobra para nós, então lenha não é um problema. Sim. É, porque, por exemplo, a gente tira... Já tinha eucalipto, né, aqui? Já tinha eucalipto. A gente tira alguns eucaliptos, reserva, assim, pro próximo ano, para 1, 2 anos. E no que você tira, o eucalipto é uma planta que ela rebrota, né? Então é uma coisa, é um ciclo, né? Então a gente vai escolhendo alguns e tal, vai tirando. Mas basicamente foram essas adaptações, assim. Tivemos que fazer mais um quarto, porque nesse caminhar e nesse tempo surgiram dois... Na verdade a gente chegou aqui com 5 meses de gravidez. É, então... surgiram mais dois membros na família. Então a gente teve que aumentar um pouquinho a casa, mas são essas adaptações que a gente fez, assim. Em relação ao terreno, como é que foi o primeiro planejamento que vocês fizeram? O primeiro, assim. Cara, a ideia inicial do planejamento, do zoneamento. Cara, isso foi muito louco, porque assim, ó, imagina assim, em Porto Alegre, a nossa produção de hortaliças era 350 metros da casa. Então, se eu quisesse pegar um alface para o almoço, tinha que caminhar 700 metros e de volta, né? Então, assim, eu digo isso porque aí não tinha nenhum fundamento de zona 1 a 350 metros da casa. Não tinha um planejamento Não tinha um planejamento permacultural, exatamente. E aí depois que eu comecei a trabalhar com a permacultura, fui fazer só o primeiro PDC em 2010, quando eu cheguei em Florianópolis. E aí em fevereiro de 2011 eu fiz um segundo PDC, que já era um PDC para instrutores, né, junto com o Jorge, com a Suzana. O primeiro PDC foi lá no Instituto Saracura. E eu fiz esses dois cursos mais para me envolver com os permacultores do entorno, para entender também com quem eu vou, né, poder interagir e tudo mais. E aí foi em abril de 2011 que nós viemos ver o sítio pela primeira vez, já com toda a leitura e tudo mais da permacultura já incorporado. Quando eu olhei, eu disse para a Grazi assim: olha, nós vamos ter pouco sol, mas a casa é construída em cima de uma laje, então ela é suspensa do chão, tem um colchão de ar embaixo, né? E eu disse para a Grazi: olha, vamos ter pouco sol, mas tudo se resolve dentro da casa. Com um bom fogão a lenha, a gente consegue desidratar o ambiente, esquentar aquela coisa toda. E eu acho que está dentro do que a gente precisa, levando em consideração que a gente estava grávida naquele momento, né? Por isso que a gente entrou numa casa convencional, porque a gente até pensou, vamos pegar uma terra nua, vamos fazer uma bioconstrução, né? Toda aquela coisa e tal. Mas aí eu dizia para a Grazi: olha, se for fazer bioconstrução, pode botar mais 1 ano e meio, 2 pela frente. E aí a gente ia ter que, sei lá, alugar alguma coisa, ficar temporariamente. Eu estava recém iniciando na universidade. Cara, eu pensei muita coisa. Cara, vamos entrar numa casa convencional, meio careta, por assim dizer, e vamos fazer uma adaptação dela. Porque eu acho que esse também é um desafio, né? Uhum. Quantas pessoas não moram numa casa careta e querem tornar ela uma casa eficiente? Eu ainda acho que a nossa casa pode ser mais eficiente. Claro, e na medida que sempre pode, né? Sempre pode. E a gente sempre vai mudando alguma coisa. É muito personalizável. Mas eu acho que ela atende tranquilamente os quatro.
a necessidade nossa, entende? E eu não prevejo mais mudanças para ela nem no médio, nem no longo prazo. Então, enfim, é mais ou menos isso. E o zoneamento do terreno, como é que foi o primeiro zoneamento do terreno para vocês? Ah, sim, é. Então, aí quando nós olhamos, lá em abril de 2011, né, eu de cara já enxerguei as 5 zonas. Eu digo, pô, para 2,5 hectares enxergar as 5 zonas, tá feito, né? Porque tinha casa, tinha o entorno da casa, que tava com braquiária, enfim, aquela coisa toda. Mas eu digo, ah, é uma zona mais plana, tranquila de trabalhar. A zona 2 eu não enxergava com clareza. Uhum. Onde é que seria? A zona 3 eu já sabia que era o anfiteatro do vale. E tinha uma vocação muito legal para sistema agroflorestal. Uhum. Os eucaliptos conformavam a zona 4, e eles estão a mais ou menos 100 metros de distância da casa. E o restante, cara, que é a zona 5, jamais tocaria, entende? Não tem porquê, porque é uma área muito bonita, com trilha que percorre o riacho, então, assim. E aí depois, com o tempo, mais tarde, eu fui reconhecer que o açude era a zona 2. Uhum. Sabe? Que eu não ia despender tanto tempo de manejo no açude, enfim. E é o que acontece na prática. Uhum. Né? Então a gente considera sempre que o açude é a zona 2 e o entorno dele também, enfim. E as zonas são muito bem conformadas, sabe? A gente, sim, sempre fica na expectativa, quantas eu vou conseguir encaixar, né, enquadrar, né? Tá, então você pode descrever um pouquinho para o pessoal que não está, que não conhece, que não está aqui vendo isso. Como é que é, então, isso? Como é que é a zona 1, a zona 2, a zona 3, a paisagem? Tipo, ah, tem um morro aqui, um rio ali. Blá, blá. A zona 0 é a casa. Né? Uhum. Nós só temos como estrutura... Que fica praticamente na entrada do terreno. Praticamente na entrada do terreno. Ela fica a 30 metros da entrada da estrada. Né? De estrutura construída, nós temos a casa e um galpão. Esse galpão também é zoneado. Uhum. Ele tem um zoneamento que leva em consideração o quanto de atividade eu vou exercer para cada coisa que está disposta dentro do galpão. Uhum, então as coisas que mais usam mais perto da casa e as coisas que menos usam mais afastadas. Mais longe da casa, é basicamente isso. Então mais perto da casa a gente tem o ferramental, depois a gente tem a lenha, depois a gente tem o viveiro e por último a gente tem o galinheiro. Uhum. O galinheiro basicamente a gente vai abrir de manhã, fechar de noite, para as galinhas, sim, entrarem, aquela coisa toda. E atualmente o galinheiro não está sendo utilizado como galinheiro, a gente está trabalhando a ideia de reinserir a galinha ou transformar num local de compostagem coberta. Uhum. Né? Mas sem... uma dinâmica parecida. Mas mesmo a compostagem também exige menos manejo, né? Enfim, menos frequência de manejo. A zona 1, ela vai sediar uma série de canteiros modulares que a gente planejou, que tem 1,5 metros de diâmetro, que é para, uhum, poder ter o alcance do braço, né? E eles são modulares também para poder receber em cima um galinheiro móvel, para poder fazer todo o manejo de limpeza do canteiro. É um total de 49 canteiros. A gente terminou essa implantação agora, nesse momento pandêmico. Antes, uhum, nós tínhamos uma mandala, só que a mandala, como ela não é modular, uhum, ela não permite você tirar o galinheiro de um canteiro para outro, porque os canteiros têm formatos diferentes. E nós tivemos também que, nesse sistema modular, montar um sistema de irrigação que a gente chama de sistema chuveirinho, que é um sistema por gravidade, que, uhum, usa microaspersão de cima para baixo e que tem um gargalo feito com garrafa PET que a gente conseguiu num vizinho que trabalha com reciclagem. Nós não consumimos o PET, né, enfim. E aí nós fizemos esses chuveirinhos para cada canteiro. E a zona 1 vai sediar também o próprio galpão, o sistema de tratamento de efluentes da casa, que com bacia de evapotranspiração e com o círculo de bananeiras. Nós temos, uhum, dois círculos de bananeiras, um para a parte da lavanderia e o outro para a parte da casa, que recebe chuveiros e pias. Uhum. E pias, né? E isso foi necessário porque a gente criou os meninos com fralda de pano, né, Grazi? É. Uhum. Então, assim, a limpeza da fralda de pano movimentava um volume muito grande de água, que para nós não é um problema, enfim, mas... Né? E aí um círculo de bananeiras mesmo, que dimensionado para 4 pessoas não foi suficiente, a gente teve que fazer um segundo, uhum, né? E essa divisão atende tranquilamente. No entorno da casa, da zona 1, tem ainda a zona de manobra do carro, porque a gente entra com os carros, né, enfim, na casa. E essa zona 1, ela se comunica com o açude numa porção e com uma zona 3, que é a margem do riacho. Uhum. Que faz um dos limites, que é esse que está atrás de você aí, né? Uhum. E do outro lado, ela faz contato com a zona 3 do SAF, no anfiteatro. Uhum. Então, ela fica muito bem delimitada por, vamos dizer assim, transições naturais.
Quando eu saio do plano e começo a subir o morro, eu saio da zona 1, vou para 3. Uhum. Quando eu saio do plano e vou para a água, eu saio da zona 1, vou para 2. Uhum. É, ou quando eu chego no riacho também vou para a água, enfim, aquela coisa toda. A zona 2 é só o açude e o entorno. Certo. A zona 3, todo o anfiteatro, a gente começou... Esse anfiteatro é interessante, porque ele tem uma exposição para oeste, que foi onde a gente começou o SAF, uhum, né, Grazi? Uhum. Porque a gente viu que essa insolação para oeste, ela... Tipo, o sol para de pegar na casa às 13h30 da tarde, é, a insolação continua nessa encosta voltada para oeste até umas 5h30. Que é o outro lado ali atrás do açude. É, que é o outro lado atrás do açude, vocês. Uhum. Então, assim, tem mais insolação, tem mais fotossíntese, vamos investir onde, né? Uhum. E é importante que a zona 4 está atrás daquela parte ali, mas os eucaliptos vinham até a beira do açude. Então a gente saiu montando uma zona 3, expandindo para cima de uma zona 4. Uhum. Transformando o que era a zona 4 em zona 3. Exatamente. É. Aumentando a energia depositada e modificando o local. Isso. É. E até porque a gente não precisava ter o eucalipto do lado do açude, enfim, e numa encosta com boa insolação, né? Sim. E aí nós começamos a implantar esse SAF em 2013. Hoje ele já frutifica, tem cítricos, tem acerola. Acerola, tem... Palmito, a gente já tirou dali, palmeira real, né? Enfim. Uhum. E tem também jussara, palmeira jussara. Plantar. Agora tá com os açafrão também ali no meio, né? E não tem bananeira, sabe? Então assim, a gente eu deixei a bananeira porque esse anfiteatro ele tem esse lado oeste, depois ele vai virar pro lado sul. Uhum. E aí eu disse que o lado sul teria que pegar espécies tolerantes à sombra e umidade. E aí a gente deixou esse lado sul basicamente para tentar a bananeira e a palmeira jussara. Uhum. Que é um consórcio que está funcionando bem. Não que a gente não vá inserir outras espécies, a gente está inserindo outras espécies, mas a gente vê que as outras não conseguem ir tão bem quanto a palmeira jussara e a bananeira. E aí depois a gente tem uma exposição ainda desse anfiteatro que fecha para leste. Uhum. Que é a encosta que a gente está menos trabalhando porque ela é mais estreita. E ela é um pouquinho mais de difícil acesso também, né? Mas enfim, a gente tem várias exposições aí para testar diferentes consórcios e quais espécies vão se dar bem ou não. E a zona 4, basicamente a gente seguiu o que já estava feito, que é o talhão de eucalipto, né? A gente maneja esse eucalipto, a gente tira lenha todo verão e a gente precisa ter a lenha pensada para 2 anos, porque a umidade do ambiente é tanta que a gente precisa deixar a madeira secando. Uhum, bem secando. 2 anos, ela fica no galpão, né? Ela não pega sol, então ela seca lentamente mesmo. E é basicamente, eu acho que um meio hectare de zona 4. Então eu diria assim que a gente tem dos 2,5 hectares, 1,5 de floresta, de zona 5. Talvez um pouquinho mais, porque a gente pegou um pedaço aqui da encosta, onde tem o SAF, que é muito íngreme, a gente deixou, vai ser zona 5. Não tem por que ficar brigando com a inclinação. Então 1,5 hectares de zona 5, 0,5 hectare de zona 4, que eu acho que mais ou menos isso que dá. E o hectare que falta aí, a gente... Aliás, o outro 0,5 hectare, né? Porque dá 1,5, 1,5, 2. O 0,5 hectare é o que a gente maneja. Entre zona 1, 2 e 3. O que tu fez aí mesmo, Théo? Em cima de uma ilha. Aqui é onde que fica o gerador de energia para ir nas casas. Passa por baixo do rio. Ah, aqui é o gerador de energia, é isso? Com a água ele gira e vai correndo água para vocês. E quanto desse planejamento de vocês que vocês conseguem tirar para a alimentação de vocês? Ou melhorando a pergunta, quanto da alimentação de vocês que vem da propriedade? Mais ou menos. Depende, depende a época, assim, tipo, agora no inverno diminui um pouco, né, a questão de produção. Sim. Mas primavera, assim, primavera, outono são as melhores épocas, assim, daí eu acho que chega a uns 40%. É, acho que uns 40% a gente consegue tirar daqui da propriedade, né. Uhum. E agora diminui assim um pouco, mas igual a gente sempre tem coisas para consumo. Não, a quantidade diminui, né? Mas igual a gente, por exemplo, a gente não precisa sair para comprar
uma alface, um temperinho, uhum, nada assim. Essas coisas sempre a gente tem. Pode ser muito ou pouco, a gente sempre tem para consumo da casa, né? E o legal é que depois que começou a pandemia, a gente começou a inserir outras espécies também. A gente começou a plantar batata branca, batata doce, aipim. Mas, por exemplo, na greve dos caminhoneiros, a gente percebeu que começou a diminuir a mercadoria no mercado e a gente até poderia pegar com as outras pessoas, mas uma hora o combustível ia terminar também, se continuasse a greve. Uhum. Então isso nos assustou um pouco, então a gente começou a mexer num outro espaço, a gente começou a inserir batata doce, feijão, mandioca, todos esses alimentos que a gente precisa, tipo, não tem, deu uma crise, deu, sei lá, ninguém está livre, nenhum país está livre de ter uma catástrofe, né, alguma coisa. Então a gente, vamos garantir pelo menos uma alimentação que a gente consiga manter a energia da família, né? A gente resolveu começar a mexer. Olha que interessante, como dá para perceber que o planejamento para eventos extremos, ele não envolve só ventania e incêndio, ele envolve também muitas vezes uma greve de caminhoneiros. Uma questão econômica, que essa política, greve de 2019, né? De 2 anos atrás, ela foi muito didática para mostrar como a gente não pode ficar dependente, completamente dependente do sistema externo. A gente tem que garantir um mínimo, nem que seja no nível de comunidade, nossa alimentação, né? Ah, e a fragilidade do sistema está exposta aí na pandemia. Foi muito didática aquela greve, nesse sentido. Parece que recentemente vocês conseguiram uma certificação, é isso? Certificação do quê? Como é que é? Pois é, agora nesse mesmo, essa semana passada, agora nós estamos dia 27 de junho, né? Semana passada, depois de um ano de reuniões e mais de um ano, na verdade, né? Porque teve a pandemia aí no meio. Então, a gente teve um ano e tanto de reuniões, encontros e tal. E aqui, o Sítio Igatu, nós resolvemos pedir, entrar no grupo a gente conheceu o pessoal que faz certificações orgânicas, o pessoal de Florianópolis e tal, um pessoal de Angelina também. E daí a gente começou a conversar com o pessoal, daí o pessoal de Angelina estava com poucas pessoas. Em Florianópolis tem muitas pessoas, assim, daí fica complicado de você conseguir entrar num grupo para pedir certificação. Porque tem todo um esquema de visitação e tal nas propriedades, então você não pode ter um excesso de gente, que senão não dá tempo de você visitar as propriedades. Uhum. Então nós nos unimos, né? Pessoal, não com o pessoal de Florianópolis, mas uma das pessoas que estava vinculada a Florianópolis passou a integrar um novo grupo, não, é um grupo que já existia em Angelim. Né? É o grupo Terra Viva. É o grupo de certificação. Uma certificação coletiva, participativa. É, participativa, isso. E daí, para quem não sabe, Angelina é no caminho entre Florianópolis... São Pedro de Alcântara é no caminho entre Florianópolis e Angelina. Isso, Então, Angelina estava com poucas pessoas, poucos produtores, né, com a questão da certificação. Então, nós unimos o pessoal de São Pedro com o pessoal de Angelina. Uhum. E uma pessoa que estava em Florianópolis, que está morando em São Pedro, veio fazer parte do nosso grupo. Então a gente conseguiu constituir onde tinha 2, 3 pessoas, a gente conseguiu constituir um grupo de... Está em 10 famílias, eu acho, agora. Uhum. Na verdade, está quase fechando o limite, né, que são 12 famílias. Não tem que você ter o controle da água. Em algum momento ela te surpreende sempre. Foi o caso ali de cima. Como o leito do riacho é muito rochoso, é muito bloco de rocha, a água vai sempre cavando espaço por onde é mais fácil para ela. Vocês já pararam para pensar qual é a coisa mais preguiçosa desse planeta? A mente humana. Eu concordo contigo. Já pensaram no que é a coisa mais preguiçosa que tem nesse planeta? A pedra? Tomar banho de cachoeira. É a água, né? É ou não é? É. Ela vai sempre por onde é mais fácil. Sim. E aquele dilema que diz água mole e pedra dura tanto bate até que fura, quer dizer, ela sempre chama os amigos dela para fazer o trabalho. E não está preocupado com o prazo. Eu vou fazer na medida em que eu posso. Por isso que a gente é tão vadio, porque nós somos 70% água.
Então a gente conseguiu fechar esse grupo e a gente começou a fazer as reuniões que são obrigatórias, assim, é uma exigência, né, para a gente conseguir a certificação. E agora, finalmente, a gente conseguiu a certificação de alimentos orgânicos dentro da propriedade. Na verdade, a gente pediu isso por uma questão que algumas pessoas, assim, alguns clientes, eles se importam que tenha o selo de orgânico, né? Mas a gente sempre diz, a pessoa que compra da gente qualquer alimento, a propriedade está aberta, ela pode vir. Então a gente fez mais por uma pura forma, assim, um protocolo, geralmente, que muitas pessoas exigem, né? Uhum. Porque algumas pessoas não acreditam que tu possa trabalhar de forma orgânica, só acreditam no selo e tal. Sim, sim. Então por isso a gente resolveu pedir a certificação, né? Mas ao mesmo tempo que a gente pediu a certificação, a gente deixa aberto o espaço para os clientes poderem vir e tal. Sim, né? A legislação no Brasil, não sei como é que está agora, mas ela dava uma abertura de que o agricultor que vende diretamente não precisava de certificação para se dizer orgânico, né? Sim. Porque ele permitia justamente a visitação das pessoas para conhecer a propriedade e verem em loco que, bom, ok, parece que ele não passa nada. Mas daí a gente percebeu, assim, nesse tempo aí que a gente começou a fazer feira e tal, a gente percebeu que alguns clientes, se eles não enxergam aquela certificação, aquele documento e tal, a pessoa não para e não compra. É, parece que não tem uma certeza. Parece que não tem uma certeza, parece que precisa daquele documento. Então a gente tá sabendo que tá tranquilo, tá, produz só com recurso natural daqui, beleza, vamos solicitar. E deu certo, depois de um ano e tanto aí de conversação, empenho, de empenho e tal. E aqui de São Pedro foram, se não me engano, foram 5 famílias que conseguiram certificação orgânica, só de São Pedro, e de Alcântara. Esse processo de certificação, ele é muito caro ou não? Ele tá... O que você fizer? É o coletivo, né? As famílias... vão visitar, é um rodízio, né, de visitação. Uhum. E tem uma anuidade, essa anuidade gira em torno de 250, se a pessoa tem agroindústria, 350, uhum, por aí, né, mais ou menos isso que eu me recordo. Tem um gasto de tempo e compromisso, Na verdade, uma coisa que a gente não conta, a gente acaba não contando, né, mas tem as reuniões, tem os eventos e tal, que isso acaba gerando um custo, né? Mas também, ao mesmo tempo, tu faz os contatos, tu tem aquela troca de conhecimento, troca de sementes, troca não sei o quê. Uhum. É muito mais do que uma certificação. É. Nós recebemos o grupo aqui, tinha 50 pessoas naquele dia, né? Foi um encontro... Fantástico, assim, encontro, cara, do... Rico demais. Então, quer dizer, apesar de ter uma perda de tempo, tem um acréscimo da rede. É um ganho de tempo. Da troca. É um ganho de tempo. É que muitas vezes eu acho assim, nós já escutamos de outros agricultores, eu perco tempo com o processo. A certificação participativa. Eu digo, não, é porque nem sempre o agricultor está afim de ouvir, né? Então, enfim. Mas se parar para pensar, tem muito a ganhar, muito a enriquecer, sabe? Então, E o legal, assim, é que a certificação do modelo participativo, quando você vai pedir a sua certificação, antes de você ter você passa por aquele processo de reuniões e tal, mas tem um momento lá no final que você tem uma visita de olhar externo. Uhum. Que é esse momento de visita de olhar externo? São produtores de outras regiões que não te conhecem, assim, não sabem, não, de outros grupos, eles vêm na tua propriedade, dão uma olhada, vêm as barreiras, uhum, vêm a produção e tal, vêm todo o contexto do ambiente, né? Então, isso é justamente para não ter um viés de favorecimento, sabe? Sim, então, se for só o grupo local, a gente pode todo mundo combinar todo mundo que a gente finge ser orgânico. Então, se tem gente de fora, existe uma fiscalização, de certa forma, né? Isso, uma garantia, certa isenção. Que é a garantia. E daí até foi... isso é bem legal, assim, porque uma hora agora, provavelmente, eu ou alguém do grupo, sei lá, pode também ir numa outra propriedade que a gente nunca viu. Em uma outra região. Outra região. E a gente vai vendo, né? Se achar coisas estranhas, vai falando no grupo, vai
Vai se questionar. Vai se questionar. É, uhum. Vai sugerindo o que, que tem que mudar, o que, que não tem que mudar. Isso é bem, bem interessante, assim. Olha o cabelo do pai 2 meses depois. Ah, 11 horas da noite. Então, pegando a ponte dessa história da motivação, da participação, da visita das pessoas e tal, como é que é a relação de vocês com os vizinhos? Com a vizinhança e com a comunidade como um todo também? Não só os vizinhos, necessariamente vizinho de lado, mas com a comunidade que vocês estão inseridos. A vizinhança aqui é bem tranquila. A gente não tem muitos vizinhos, assim. As propriedades são propriedades grandes, assim, né? Então, todo mundo bem na paz, todo mundo se dá bem. O que é propriedade grande para você? Porque estamos em Santa Catarina. Pois é, aqui a gente está numa de 2,5, aqui do lado tem uma de 2 hectares, ali é como se fosse lotes urbanos, né, mais na frente ali. E... Não é um urbano, não é um urbano rarefeito. Tem poucas pessoas. Ainda. Mas é tranquilo. E com a comunidade, no geral, o relacionamento é super bom, assim, tanto que a gente foi super rápido de interagir com o pessoal, né? De conseguir organizar tanto a feira de vocês quanto esse processo de certificação. E além da feira e do processo de certificação, que outras atividades vocês fazem para a comunidade? Por exemplo, assim, em algum momento a prefeitura nos solicitou falar um pouco também sobre a experiência do turismo rural de Porto Alegre. Uhum. Porque tem uma organização começando sobre turismo rural. No município, a extensionista no município é permacultora também, então muitas vezes ela traz agricultores, não para mostrar como exemplo de produção, porque a gente produz para consumo, né? Então, mas para mostrar para os agricultores quais são as formas de manejo, o que pode ser feito, uhum. e replicar fazendo uma escala maior, enfim. Uhum. Extensionista rural, no caso. Isso, e ainda tem um gancho também de um projeto de extensão que eu botei no que é o Permacultura na Escola, e que ele está sediado, vamos dizer assim, a prática dele é na escola estadual do município, que só tem uma, e no momento está parada, as atividades estão paradas por causa da pandemia, mas a gente fez um curso de formação com os professores, 5 professores concluíram o curso, e a gente espera o momento de poder... o PDC. E a gente espera o momento de poder começar a fazer as intervenções de fato, né, num período pós-pandemia. Então, tem muitas frentes, vamos dizer assim, de atuação nossa com a comunidade. E foi muito legal na época que a gente teve um ano fora, que eu fui fazer a pesquisa fora do país, e quando a gente voltou, a extensionista da EPAGRE, ela disse, olha, vocês fizeram falta esse um ano que tiveram fora, né, Greta? Com palavras da Cassandra, né? E é uma pessoa muito querida. Então, a gente também nem imaginava que talvez a gente pudesse ter algum papel maior de protagonismo que fosse além dos limites da propriedade, sabe? Mas aos poucos a gente vê que a comunidade recebeu a gente, a gente também abraçou uma série de causas, né? Enfim, que eu acho que são importantes que a gente tenha feito esse protagonismo, sabe? Porque poderia passar em branco. Gatinho, tá gostosa a água? Sim. Ah, banho de chuva gostoso, hein? Uhul. E uma coisa que eu pergunto, eu acho que até dá pra meio que encaminhar profissionalmente do nosso vídeo, mas como é que tem a ver com isso? Como é que é a história da permacultura no município? Porque além de vocês, como vocês falaram, vocês acabaram virando uma referência e também tem outras iniciativas por aqui. E como é que está essa questão da permacultura no município como um todo? Assim? Eu vejo em fases. Acho que tem um movimento aqui, né? Teve assim. Tem o Jorge Timmerman e a Suzana, eles lá em 2002, se não me engano, que fecha com a data que a gente
também comprou em Porto Alegre a primeira propriedade. Eles compraram uma propriedade aqui com a intenção de fazer uma ecovila, em um grupo de pessoas, só que tal como nós, né, em Porto Alegre, cada pessoa tem um tempo, então a gente também em Porto Alegre, as três famílias nunca foram, nunca fechou, e a gente meio que gato escaldado, a gente veio parar numa propriedade individual, né, vamos dizer assim, né, até porque assim, em 2011, quando a gente estava procurando sair de Florianópolis, vamos dizer assim, um lugar para morar, o Jorge e a Suzana estenderam a mão para a gente e disseram, venham para a Ecovila, né, que é a Iviporã. E na época a gente meio que gato escaldado, não, vamos tocar individual, vamos fazer o nosso papel, porque a cidade em si já é pequena, então o grupo, né, o coletivo é pequeno e é fácil de interagir. E o Jorge e a Suzana começaram esse movimento, eles foram para a Ecovila, depois outras pessoas foram chegando, mas mesmo assim o movimento ainda é tímido de pessoas dentro da Ecovila. É uma ecovila só de permacultores. Só de permacultores. Existem outras pessoas em movimento também, mas é individual como o nosso, não em ecovilas. Pelo menos eu não lembro de nenhum coletivo. Tem da Gisela lá. A Gisela, que são sete famílias no total, mas também acho que são só duas que... Duas ou três que estão direto que lá. Que estão direto lá morando, né? Os outros só participaram do processo de aquisição. Uhum. E também de estruturação, claro. Mas depois que a gente começou a trabalhar a questão das formações de PDC na universidade, vários alunos que moram na região, enfim, começaram a procurar áreas para comprar na região, e a gente vê que cada vez mais que a gente vai conversando com os amigos, a gente fica sabendo que mais um amigo está botando o pé na terra. Uhum. E está escolhendo São Pedro mais ou menos pelas mesmas razões que a gente também optou, sabe? De ter uma proximidade ainda com um grande centro urbano, de poder casar algum tipo de rotina de renda, né, que é o meu caso, a renda vem de fora, né? E mantendo, de certa forma, a ruralidade, né? Tendo a oportunidade de viver uma ruralidade, assim, no seu contexto, né? Eu digo assim, eu adoraria dedicar mais tempo para pro espaço, né, enfim, para produção, até para a criação dos meninos. Mas é bem difícil, porque o trabalho como professor, ele consome muito da gente, sabe? E nesse momento pandêmico, mais ainda, porque você tem que literalmente virtualizar tudo, então tem todo um processo de aprendizado e de montagem, tal como esse produto, né? Para poder chegar na ponta, uma informação que seja fidedigna. A gente pode ir finalizando por aqui essa parte e mostrar um pouco da propriedade de vocês, que dá para olhar nesse vídeo e em outros materiais. Muito obrigado. Tamo junto. Que agradeço. Valeu.